Vai no Nilva? Boa, Kaique. Vira não, já tá acabando a mim. Ele pegou com a folha de macarrão, o cara botou onde? E roubou aqui. Enquanto jogando. Vem, carrão, bora. Pô, eu pedi pro. Eu coloquei a internet e não veio. Não tem mais filho, faz nisso. Eu fiz uma conta pro piar pra mim. Ah, cara, hack. Olha lá.